Aí agora enche de batata, é, João? Você disse que não vai assar batata e milho? Milho, carne, linguiça. Linguiça que você gosta. Mulher gosta de linguiça. Homem também gosta de linguiça. Aí, Joaquim falou que gosta de comer linguiça. João gosta de comer mandioca. É verdade, eu comprei mandioca. Vai lá no rocha buscar uma mandioca lá. Vai ver essa mandioca na fogueira? Cozida. Não, já vai assar a carne. É mesmo, né? Já vai assar a carninha. Precisa de duas mandiocas na rocha. Manteiga? Não, põe as churrasqueiras aqui do lado. Não, põe a churrasqueira aqui do lado. Assa aí na fogueira a carne. Não, tem madeira aí que não presta pra carne, não. Ô, Douglas, ó o William Bonner ali. Vai não. É só nós. Vamos pegar pra dar o barriga, que não é muito dinheiro. Cadê? Café. Agora? Quem? Nossa, que lindo esse Passei ontem, eu falei de ontem, a polícia, conceito dela, porque o cabelo do portão aí pegou a meninada aí. Oi? Aí o conceito dela, Não, mano.